Eles questionam pra que tanto sal, se né? Infelizmente essa resposta eu não sei. Eles reparam o Easy Boost nos meus pés, mas não repara os lugares que eu pisei. Eu vivi slow, low, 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 yeah. Eu não mirei nessas groupies. Elas vêm go, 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 yeah. Elas faz blow, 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 blow em mim. Estamos aqui com o campeão da BNA 207. Só enfrentou pedrada hoje. Fala aí, Brunão. Foi... Saiu do interior, mano. Diretamente da onde? Diretamente de Montemore, longe pra cacete. Pra vir aqui batalhar. Deixei que eu tomar um pau. Eu tomei um pau também, mas foi da hora pra cacete. Muito bom. Porra, irmão, de verdade, mano. O moleque veio, viajou mais de 2 horas, veio do interiorzão. Chegou aqui nos estúdios, mano, em cima da hora, mano, naquela adrenalina. E, pô, mano, desenrolou demais. Ele que já colou na BDA presencial uma vez, tá ligado? Tipo, ficou nervosão, não conseguiu rimar bem. Depois ele chegou aqui na BDA digital, fala aí, mano, na BDA virtual. Caralho, foi massa, foi massa. Arrebentou, mano, representou e foi campeão. E agora, pela primeira vez, ele veio aqui no estúdio conhecer. E porra, mano, enfrentou quem? Brinquedo? Big Mike e o Magneto. Tá, porra! Só pegou peso pesado. Porra. Brinquedo não é muito peso pesado, literalmente, mas porra, mano. Mas é bom pra cacete. A batalha foi muito engraçada. Quero que vocês assistam, mano, e valorizem o corre desse moleque, tá ligado, mano? Direto o moleque posta vídeo fazendo rima, motivando a galera a conhecer as batalhas, tá ligado? Fala aí, mano, divulga aí suas mídias. Rapaziada, pra quem quiser conhecer, o Instagram é BrunoLima019. Eu faço entretenimento, faço humor, mas geralmente é mais pra quem precisa mesmo, pra quem às vezes precisa tirar um sorriso, precisa de uma risada no dia. Às vezes parece até ser meio bobo, o pessoal critica, mas é por uma causa muito maior. Então, se você quiser dar uma passada lá e conhecer, passa lá, caralho. E, pô, e a adrenalina, mano? Como que é? Pelo amor de Deus, eu cheguei tremendo e tô indo embora tremendo aqui, velho. Monstro. Mano, parabéns, velho. Você é merecedor, cachorro. Fico muito feliz, tá ligado? E bora que bora, mano. Semana que vem tem mais. E siga o moleque aí, fortalece o corre, certo? Tamo junto! É nóis, caralho. Sai do fundo do poço. Agora eu tô subindo tipo um astronauta. Eu saio do fundo do poço. Agora eu tô vencendo toda a batalha. Eu saio do fundo do poço. Agora eu tô subindo, ficando em alto. Eu saio do fundo do poço. Agora a minha conta cai grana alto. Quero uma corrente no pescoço. Era uma corrente no meu pulso. Ela pensa que eu tô traindo.